Aí, ó, o Abílio segurando aí a rabiola aí, a pontinha. Aí o Pipinho aqui, ó, vou até virar aqui na diagonal pra tirar fotos. Para aí, Odebo. Isso. Tirou? Isso aí. Só não vai dar pra catar o play. Mas por que você não vira, não filma de lado? Não, eu tô tirando foto, filho. Eu tava tirando foto assim, agora já era. Ó. Pipinha do neguinho. Solta aí, Kai. Aí, ó. Kaique soltou. Neguinho vai pra cima, filho. Do jeito que o Fernando gosta, pesadão. Você é louco, esse daí tá no. Daí tá no esquema, filho. Olha aí, mano. É ano de Copa do Mundo, caramba. Lindo, hein, neguinho? Lindo. Muito louco. Aí, ó. Não tem nada a ver com o Bolsonaro, não, viu? O bagulho é Lula, certo? Gostou do seu pipa, neguinho? Bom, você gostou, Abílio? Mas se fosse seu? Não, se fosse meu, você já tava estressado já. É o Kelvin. Aí é Pipas, é Kelvin Pipas. Valeu, Kelvin. Aí, ó, Kelvin. Da hora. E oxe, tá top.